Construir um avião que decole e pouse verticalmente é um dos projetos mais difíceis da história da aviação. Essas máquinas desafiam a lei da gravidade e são, elas próprias, o desafio máximo para os pilotos de provas. T-10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Super máquinas. Decolagem vertical. O Harrier é o único jato de decolagem e pouso vertical do mundo. Como uma enorme ave de rapina, ele paira no ar. E só é pilotado pelos melhores. Na primeira vez em que pairei num Harrier, eu podia jurar que estava pendurado por um guindaste, porque foi uma sensação muito estranha ficar parado a 15 metros de altura, sem movimento. O Harrier consegue descer num espaço do tamanho de uma quadra de tênis. Esse avião tão singular foi projetado para decolar e pousar sem pista. O Harrier combina o que há de melhor nos aviões e nos helicópteros. Os helicópteros decolam e pousam em qualquer lugar, mas eles não atingem grandes velocidades. O atual recorde de velocidade no ar em helicóptero é de um Lynx, 400 km por hora. Mas o Harrier chega a fazer 1.175 km por hora. Para os pilotos, é o máximo da emoção. Pilotar um Harrier é empolgante, porque é uma aeronave difícil que só os melhores pilotam. Os Harriers são pilotados pelos melhores aviadores ingleses e norte-americanos. Pilotar um é uma emoção. Eu não sei por que todos os garotos de 10 anos de idade não querem fazer o que eu faço. O piloto de Harrier mais experiente do mundo é o fuzileiro naval veterano norte-americano Jack Jackson. Quando você vai para a linha de voo para pilotar um Harrier, é sempre emocionante, não importa quantas vezes já tenha feito isso. Quando você coloca o cinto, é maravilhoso, é uma sensação fantástica, que me deu um prazer imenso durante anos. Jackson tem mais de 5 mil horas de voo em Harriers, mais que o dobro do que qualquer outro piloto no mundo todo. Quando aprendeu a pilotar o avião em 1971, o treinamento era pouco ortodoxo. Não havia aviões de dois lugares naquela época e nem havia simuladores. O instrutor ficava no chão numa caminhonete. Eu nunca me esqueço que na primeira vez em que decolei, eu rezei: meu Deus, se você baixar isto aqui, eu acho que aguento o próximo. E quando o instrutor dizia pelo rádio para você jogar a carteira no chão, é porque você estava a ponto de bater. Atualmente, Jack Jackson é piloto de prova da Boeing, responsável pelos testes de todos os novos Harriers AV-8B. Esse é o AV-8B, o segundo Harrier já construído e nós o usamos para demonstrações técnicas aqui na Boeing. Olhando pela sucção, você vê um motor enorme, um verdadeiro puro sangue. Este avião tem um motor muito parecido com os dos aviões de voo convencional. Voo normal com as asas. E aqui você pode ver as entradas auxiliares de ar, como nós costumamos chamar aqui. Esse ar extra é usado para pairar, e ele é necessário porque o avião não está inclinado para frente, recebendo ar pela tomada. Agora, com certeza, você quer saber sobre os bocais. Na cabine havia uma alavanquinha do tamanho do meu dedo. Uma alavanca preta que se puxa, e quando se puxa para trás, os bocais descem. Este aqui, este, e mais dois iguais do outro lado. E é assim que ele para, porque quando o jato vai nessa direção, ele vai assim.
É como quando você usa o secador de cabelos. Se o coloca assim, o cabelo vai para cá. Assim, o cabelo vai para lá. Bem reto para frente. Eu gosto muito mais deste avião do que de qualquer outro que eu já pilotei. E eu já pilotei muitos. Mas eu gosto dele porque é diferente. É como um carro esporte em que tudo se encaixa ao redor. Ele é manobrável e tem muitos recursos. Faz várias coisas convencionais e ainda pousa no seu quintal. Por isso eu gosto dele. Na decolagem, os bocais direcionam o jato para baixo. Quando a aeronave sobe, Jackson gira os bocais para voar na horizontal. As áreas vermelhas dessa termoimagem mostram o calor abrasador dos gases. 11 toneladas de impulso erguem as 7 toneladas do Harrier numa reta vertical. Para descer o avião, Jackson se aproxima da área de pouso como um jato convencional. E então gira os bocais do jato apontando-os diretamente para o chão. Quando o Harrier está pairando, as asas não dão sustentação. Todo o peso da aeronave se apoia nos jatos dos 4 bocais. Como não há vento passando sobre as asas, como nos aviões convencionais, é preciso um controle adicional de voo. Esses controles de voo são dutos de jato. E eles ficam bem aqui, nas pontas das asas. Tem um no nariz, um na ponta de cada asa e um na cauda. E quando eles se movem, ajudam a movimentar o avião quando ele está pairando. E é assim que ele paira, e é assim que ele vira parado, se inclina e gira de um lado para o outro. Na termoimagem, os dutos de jato aparecem como pontos de calor nas pontas das asas, no nariz e na cauda. Quando ele paira, o motor funciona com força total. A injeção de água evita o perigo do superaquecimento. Como leva apenas 570 litros de água a bordo, o Harrier pode pairar no máximo 90 segundos. A maior frota de Harriers é a dos fuzileiros navais norte-americanos. Eles estão sempre prontos para desembarcar milhares de soldados em qualquer lugar do mundo. Essa força de ataque de 3 navios é liderada pelo USS Saipan. Ele transporta 6 Harriers com um potencial de destruição impressionante. Os fuzileiros estão prontos para um exercício de ataque anfíbio no litoral da Carolina do Norte. Os pilotos dos Harriers vão dar suporte aéreo a curta distância das tropas. Ficamos no convés de prontidão, esperando a chamada para decolar se eles precisarem. Com 6 aviões a bordo, praticamente podemos ter sempre 2 no ar.
E assim damos um suporte aéreo de curta distância, quase que contínuo, para os fuzileiros que estão desembarcando. Artilheiros, a equipe de desembarque, apanhem a munição e prossigam para seus postos. Guarnecer todos os postos de artilharia de 25mm e calibre 50. Saipan, preparado para embarque. Para chegar o mais perto possível da costa, o USS Saipan tem um quarto do tamanho dos grandes porta-aviões. O convés de voo tem apenas 250 metros de comprimento e só existe um avião capaz de decolar dali, o Harrier. Embora o Harrier possa decolar na vertical quando ele está totalmente armado e abastecido, ele precisa de uma pequena pista. Alguns minutos depois, os lanchões de desembarque anfíbio são lançados pela popa. Neles, segue a primeira leva de fuzileiros cuja tarefa é estabelecer a cabeça de praia. Os Harriers entram para exterminar as posições inimigas e abrir caminho para as tropas. Um dos primeiros a chegar com as forças terrestres é um experiente piloto de Harrier que vai se manter em contato pelo rádio com os pilotos no ar. É ele quem vai coordenar o apoio aéreo. 305, 345. Avise quando estiver pronto, senhor! Como é aviador, ele consegue enxergar e entender o que nós, os pilotos, estamos fazendo quando vamos em direção a um alvo. Pela própria natureza da missão, que é o suporte aéreo de curta distância, estaremos usando munição ativa muito perto dos nossos soldados. O piloto instrui os soldados em terra para que apontem um raio laser no alvo no qual se travam as armas do Harrier. Temos 600, dois tanques a céu aberto. Mike, go. 635, 938. Jato 5, prossiga. Ativar laser! Disparar laser! Disparar laser! Os jatos de decolagem vertical são extremamente robustos. Eles pousam em quase qualquer lugar. A vantagem é que podemos agir antecipadamente, pousar em estradas e usar qualquer tipo de combustível. Se houver alguém para colocar bombas no avião, nós decolamos novamente e voltamos à luta em questão de minutos, não de meia hora. Ao final de cada missão, eles enfrentam o desafio de pousar no porta-aviões. Para diminuir a velocidade, os pilotos direcionam os bocais de jato para frente. Quando se aumenta a potência, gira os bocais para frente, a velocidade cai rapidamente. Baixa de 900 para 180 km por hora em segundos. E você sente o repuxo, o efeito é sensível. O único local de pouso é uma pista que está em constante movimento. Quando você está fixo, pairando, os dutos de controle no nariz, nas pontas das asas e na cauda do avião funcionam como estabilizadores, enquanto os quatro bocais principais fornecem um impulso.
Esses ases dos fuzileiros navais chegaram já a pousar no porta-aviões 10 vezes num único dia. Para eles, pilotar um Harrier é o suprassumo da aviação. Não consigo imaginar outra coisa, nem acredito que me pagam para fazer isso. É bem aqui que eu trabalho e... E não me imagino fazendo qualquer outra coisa. O sistema de controle exclusivo do Harrier é resultado de 50 anos de desenvolvimento. Desde a década de 40, projetistas de todo o mundo vinham tentando criar uma aeronave que decolasse, usando uma pista o mais curta possível. Durante a Segunda Guerra Mundial, a Luftwaffe alemã colocava foguetes nos aviões para diminuir o percurso de decolagem. Depois da guerra, os militares norte-americanos copiaram a ideia. A grande vantagem era que as aeronaves poderiam decolar mesmo se as pistas fossem destruídas. Mas elas ainda precisavam de uma pista para pousar. A empresa Ryan tentou um novo enfoque com um avião projetado para decolar e pousar apoiado na cauda. O Vertijet usava todo o impulso do motor para subir e depois inclinava-se em voo convencional. Para voltar ao solo, o piloto tinha que enganchar a aeronave numa plataforma especial. Essa manobra, incrivelmente difícil, foi considerada impraticável para uma máquina de guerra. A primeira aeronave convencional que decolava e pousava na vertical foi o Bell X-14. Ele tinha dois motores a jato no nariz e se mantinha no ar desviando o impulso para baixo. Mas ele tinha pouca potência e mal conseguia erguer seu próprio peso. Os projetistas tentaram todos os tipos de configurações de motor. Já o problema do Hummingbird era que seu sistema de sustentação era enorme. Ele ocupava toda a fuselagem e era pesado demais para ser eficiente. Do outro lado do Atlântico, engenheiros ingleses faziam experiências com o estrado voador, projetado e construído pela Rolls-Royce, fabricante de motores aeronáuticos. O estrado voador tem dois motores Rolls-Royce NIN horizontais e opostos, um em cada extremidade da estrutura. Os jatos dos motores seguem um trajeto de 90 graus de forma que a descarga de ambos é vertical, na direção do solo e abaixo do centro de gravidade. O estrado sustentava seu próprio peso e era controlável. Os ingleses ficaram tão animados com o seu sucesso que foram adiante e construíram o Shorts SC-1. O protótipo tinha 5 motores, 4 para sustentação vertical e 1 para o voo convencional. Mas o SC-1 ainda era pesado demais. Ele era incapaz de transportar armas e desenvolver velocidade. Os franceses deram um passo à frente e produziram o Balzac, um avião de decolagem e pouso vertical com 9 motores. O Balzac foi projetado para ser supersônico, mas nunca o foi. O monstruoso jato era difícil de manobrar e teve 2 acidentes fatais antes que fosse abandonado. Todos haviam tentado e falhado. Finalmente, foi um engenheiro francês independente quem teve a ideia que levaria a um verdadeiro avanço no voo vertical. O conceito brilhante de Michel Vibeau era usar um único motor tanto para o voo vertical quanto para o horizontal.
No início, seus planos radicais foram rejeitados por governos do mundo todo. Até que um engenheiro inglês, Gordon Lewis, percebeu o seu potencial. Imaginando quatro bocais apontando para baixo ou para trás, você tem uma ideia do que consistia a máquina de Vibo? Meus colegas e eu percebemos que, embora fosse um equipamento terrivelmente complicado, ele incorporava um princípio muito importante. A disposição de motor que ele visualizou permitia direcionar o impulso para baixo na decolagem e no pouso vertical, horizontalmente para a propulsão normal, e em qualquer sentido entre os dois. Vibo imaginou um motor acionando quatro hélices individuais. Gordon Lewis simplificou o desenho de Vibo. Ele tirou as hélices e direcionou os gases através de dois bocais móveis. O projetista de aviões Ralph Hooper queria mais sustentação e maior estabilidade, e por isso direcionou os gases através de quatro bocais. Depois de, creio que, três tentativas sem sucesso de construir o avião, eu estava meio infeliz olhando a planta em perspectiva daquela coisa, pensando em abandonar o projeto e voltar a fazer o que eu devia estar fazendo. De repente, me veio a ideia óbvia de dividir a extremidade traseira do motor de forma semelhante à dianteira. E, como todas as ideias, ela se tornou óbvia depois que surgiu, mas foi um grande alívio quando isso aconteceu. Percebendo que tinha resolvido o problema, Hooper prosseguiu no desenho da estrutura para abrigar o motor e os bocais. Trabalhando juntos, Hooper e Lewis finalmente produziram o primeiro protótipo do Harrier. A chave para o desenho revolucionário do Harrier foi o Pegasus, o primeiro motor potente o suficiente para erguer sozinho uma aeronave militar. Por volta de março de 1958, tínhamos alguma coisa que já parecia que poderia funcionar. Mas o novo motor estava longe de ser confiável. Os bombeiros adoravam, porque naquela época o motor pegava fogo toda vez que era desligado. O principal piloto de prova, Bill Bradford, testou o Harrier pela primeira vez. Nos primeiros testes, o avião ficava amarrado e o motor mal gerava impulso suficiente para erguê-lo do chão. Hoje, lembrando os primeiros testes pairando no ar, foram muito engraçados, porque o empuxo do motor era completamente inadequado. E tiramos do avião tudo que não era essencial. Chegou-se até a sugerir que o piloto perdesse um pouco de peso. O protótipo demonstrou também que era difícil de manejar. Quando finalmente soltaram-se as amarras, Gordon Lewis e Ralph Hooper ficaram particularmente apreensivos. Eu estava paralisado de medo e ansiedade, consciente das deficiências e vendo aquele sujeito em posição, dependendo absolutamente do bom funcionamento do motor. Então eu fiquei meio nervoso. Eu fiquei feliz quando o piloto reduziu e colocou o avião no chão novamente. Mesmo assim, funcionou. Apenas 3 anos depois dos primeiros desenhos, o Harrier nasceu. Para o piloto de prova perito John Forley, ele era difícil de controlar. No início, para pilotar aquele avião, era preciso mais habilidade do que eu tinha. Eu não gosto de depender da sorte. Sempre que eu saía da cabine, ficava aliviado de não ter quebrado a máquina. Quase ao final da demonstração, acontece um problema. No começo, o Harrier era imprevisível. Azar da Inglaterra. Algumas de suas singulares características de projeto causavam sérios problemas de manuseio. Por exemplo, se o avião não apontasse para o vento com muita precisão, em glissada lateral zero,
Durante as transições de aceleração e desaceleração, e se uma das asas estivesse um pouco à frente da outra, ela gerava uma aerodinâmica maior e podia provocar o tonô. Era um aviãozinho desajeitado e grosseiro, mas as possibilidades que se abriam eram espantosas. E fora isso, o resto eram detalhes que, sabíamos, os cientistas e os engenheiros resolveriam. Os obstáculos foram vencidos. Em pouco tempo, John Forley dominou a técnica de demonstrar um incrível Harrier. Houve um dia em 1969 em que eu achei que nós realmente tínhamos um avião. Não um avião que você tivesse medo de estragar, mas um bom avião, que faria o que tivesse que fazer e que fosse realmente uma máquina de combate eficiente. Em 1969, a União Soviética tinha o supersônico MiG-21. A Força Aérea Inglesa queria caças que pudessem, pelo menos, equiparar-se ao MiG em velocidade. Relutava-se em investir no Harrier, que era incapaz do voo supersônico. Mas outra força militar, os fuzileiros navais norte-americanos, estavam prontos para colocar o Harrier em ação. Durante as guerras da Coreia e do Vietnã, o apoio aéreo demorava muito para chegar e dar proteção às tropas no front. Os fuzileiros queriam um VTOL como o Harrier, que não precisava de pista e poderia operar bem mais próximo das tropas. Há muito tempo, os fuzileiros queriam um VTOL. Alguns pilotos foram até lá testá-lo e, quando voltaram, convenceram seu comandante de que poderia dar certo. Os fuzileiros queriam adequar o Harrier às suas necessidades especiais. O desempenho não era exatamente o que nós queríamos. Quando eu voltei e disse isso ao meu chefe, ele respondeu: Ed, você não entendeu. O avião é perfeito. Depois que nós o conseguirmos, vamos modificá-lo. E foi isso que aconteceu. Em 1971, a Inglaterra fabricou 100 Harriers para os fuzileiros navais norte-americanos. Eles entraram em serviço assim que foram entregues. Eu acho que eles estavam tão preocupados com aquele avião que designaram os melhores pilotos. Cerca de 25% daquele primeiro esquadrão eram de pilotos de prova graduados. Não houve um único acidente nos dois primeiros anos, absolutamente nenhum. E então eles designaram pilotos jovens, principalmente os de helicóptero, porque como aquela coisa pairava, parecia certo usar pilotos de helicóptero, só que eles não tiveram dificuldades para pairar. Mas colidiam em morros a 1000 por hora em baixa altitude porque não conseguiam dominar os jatos velozes. Entre 1974 e 1978, aconteceram 19 acidentes. Foi no auge da Guerra Fria que os ingleses perceberam que a sua própria invenção poderia ser útil no apoio às tropas da linha de frente na Alemanha. Os aviões poderiam se esconder nas florestas e decolar verticalmente de pequenas clareiras. O Harrier logo se tornou uma peça essencial nas defesas da OTAN, mas hoje a Força Aérea e a Marinha Inglesas têm uma única frota de Harriers. Aqui na Escócia, eles estão em treinamento para pouso e decolagem vertical de qualquer lugar, em qualquer condição.
Poison 1, checar flaps. Pista livre em 03. Poison 2, checar flaps. Pista livre em 3, 0. Pat Boyd, piloto da RAF, a Força Aérea Inglesa, está em treino de bombardeio num Harrier de última geração. Ele é emocionante de pilotar, além de ter muitos, muitos recursos operacionais. Ele acerta os alvos com muita precisão. O principal papel do Harrier na RAF é o ataque terrestre. Antes de mais nada, é uma questão de identificar o alvo e colocar o avião em posição para a simulação de jogar a bomba no lugar certo. Imagine que você está no alto de um prédio de 30 metros de altura, olhando para um local que está a 5 quilômetros de distância. E você vai chegar lá em 25 segundos e encontrar o alvo que foi determinado, inclusive o ponto de impacto, dentro dos 10 segundos seguintes. Você está em altíssima velocidade e o alvo pode não ser muito grande. É preciso concentração, mesmo para voar a 30 metros de altura numa velocidade dessas. A força de ataque inglesa combina a agilidade ar-ar do Sea Harrier com a precisão milimétrica do Harrier de ataque terrestre da RAF. Como os fuzileiros navais norte-americanos, a força inglesa está sempre a postos para entrar em ação em qualquer lugar do mundo. O Harrier ainda voa com o motor Pegasus original, projetado há 40 anos. Cada motor ainda é feito à mão, na mesma fábrica na Inglaterra. Com os novos metais e cerâmicas, os engenheiros conseguiram aumentar a eficiência do Pegasus e dobrar sua potência. Os motores terminados são enviados para a linha de montagem da Boeing em St. Louis, no Missouri, onde são instalados na estrutura. O Harrier 2 de hoje tem o mesmo desenho básico com os quatro bocais ajustáveis, mas a estrutura foi consideravelmente modificada. O Harrier 1 original, que foi um produto da Rolls-Royce e depois da Hawker Siddeley, era todo construído em metal. Quando passamos para o Harrier 2, usamos tecnologia mais moderna, com materiais compostos. As asas e a fuselagem dianteira são feitas de materiais compostos que têm a vantagem de ser mais leves, oferecendo a mesma resistência. Mais leve e com mais potência, o Harrier 2 transporta mais armas do que nunca. Durante a Guerra do Golfo, os fuzileiros navais utilizaram 88 Harriers, operando muito mais próximos da linha de combate do que os bombardeiros convencionais.
Os Harriers ingleses entraram em ação também nos céus do norte do Iraque, em Kosovo e na Bósnia. O Harrier ainda é a única aeronave de decolagem e pouso vertical do mundo que comprovadamente funciona. Ele ainda tem pela frente uma vida útil de uns 15 anos e, com essa estrutura, ela vai continuar evoluindo. Desde que o Harrier surgiu há mais de 30 anos, nenhuma outra aeronave chegou perto de igualar seu desempenho no voo vertical. Mas ele ainda tem uma grande desvantagem. Não é supersônico. Futuramente, o Harrier deve ser substituído por um novo avião, o Joint Strike Fighter. A proposta é que o Joint Strike Fighter seja supersônico. A aeronave deverá ter três versões. A primeira será um caça-bombardeiro de decolagem convencional. A segunda será projetada para decolar de forma convencional num porta-aviões. A terceira será a primeira aeronave de decolagem e pouso vertical, capaz de voar mais rápido que a velocidade do som. Dos três, o mais difícil de projetar é o VTOL supersônico que vai substituir o Harrier. Foi um desafio tecnológico enorme chegar a um avião que decola e pousa na vertical, e por isso o único que existe é o Harrier. Praticamente todos os que já tentaram, falharam. E o novo Joint Strike Fighter vai precisar de muito mais potência. Essa geração será de aviões maiores e mais pesados do que os Harriers atuais. E o principal motivo é colocar no caça mais equipamento, permitindo que ele participe de missões mais versáteis. E para fazer decolar verticalmente um avião mais pesado, o sistema de propulsão teve que aumentar. Duas empresas, a Lockheed Martin e a Boeing, estão competindo pela construção do Joint Strike Fighter. Esse será o maior contrato de construção de aeronave militar de todos os tempos. Os dois projetos concorrentes são muito diferentes, mas uma coisa eles têm em comum: os controles de voo computadorizados que tornaram os novos aviões muito mais fáceis de pilotar do que o Harrier. No Boeing, os sistemas de controle estão sendo testados num simulador pelo ex-fuzileiro e piloto de Harrier, Dennis O'Donohue. Nós realmente projetamos o avião para que ele tenha o que chamamos de manuseio despreocupado. Se o piloto soltar o manche quando estiver pairando, a aeronave se estabiliza sozinha até que o piloto volte a assumir o comando. Eu me lembro que nas primeiras vezes em que pilotei um AV-8, eu não tirava a mão do manche. É uma diferença enorme. Os computadores do Joint Strike Fighter poderão assumir muitas das funções básicas do piloto. E quando eu manobro para pousar no navio, não importa o ímpeto de arfada ou tonô, o sistema de controle de voo continua ajustando o motor para manter o voo nivelado. E se eu tiro a mão do manete, ele continua descendo naquele ritmo até o pouso. O primeiro voo do Joint Strike Fighter será um salto à frente em termos de desenho aeronáutico. O primeiro caça supersônico de pouso e decolagem verticais. Atualmente, os fuzileiros navais também precisam de uma aeronave mais veloz para transportar soldados e equipamentos. Por isso, os projetistas vêm trabalhando numa máquina de decolagem e pouso verticais completamente diferente. Nos últimos 40 anos, eles vêm tentando criar um avião de transporte de tropas que decole como um helicóptero e voe à velocidade de um avião. Para
parece simples, mas na prática é extremamente difícil. Os projetistas resolveram o problema com um híbrido singular, o V-22 de rotor inclinado. Depois de uma ampla avaliação do protótipo, ele está prestes a entrar em operação com os fuzileiros navais dos Estados Unidos. Ao contrário do Harrier, esta é uma aeronave que voa com asas rotativas, um giroavião, e não um avião a jato. Por isso, ela tem o mesmo fluxo de combustível quando está pairando ou voando como um avião. A aeronave foi projetada para levar tropas e equipamentos à linha de frente. A rampa e a porta, o conjunto de rampa e portas divididas, permite um acesso amplo e fácil à cabine para embarque ou desembarque de até 24 combatentes ou até 9 toneladas de carga. É muito fácil entrar e sair do avião. Na decolagem, os rotores das hélices erguem o V-22 como um helicóptero. À medida que a aeronave ganha velocidade, os rotores inclinam-se gradualmente para frente e funcionam como hélices convencionais. No voo horizontal, as asas dão 100% de sustentação. Com uma velocidade máxima de 490 km por hora, o V-22 voa muito mais rápido e vai muito mais longe do que qualquer helicóptero. Esse enorme avanço no voo vertical tornou-se possível graças aos investimentos militares, mas essas máquinas têm outras funções. O desenho do V-22 foi modificado para uma aeronave civil de 9 passageiros, com potencial para revolucionar o transporte interurbano. O avião poderia decolar e pousar no coração das cidades e seria mais rápido do que qualquer helicóptero. É até possível que, no futuro, a tecnologia de decolagem e pouso vertical venha a revolucionar os carros de passeio. O Dr. Paul Moller projetou um carro voador de decolagem vertical. Nós temos um recurso natural que é muito pouco usado no mundo de hoje, o espaço aéreo. Ele está lá e raramente é ocupado, enquanto as pessoas estão em terra, presas no trânsito. As pessoas sonham com carros voadores há anos. O Dr. Moller começou a realizar seu sonho há mais de 40 anos. Ele desenvolveu vários protótipos e já provou que seu conceito básico funciona. Para o carro voador do futuro do Dr. Moller, você não vai ter que aprender a pilotar. O computador é que pilota para você. Você não vai ser o piloto, vai ser um passageiro. Você vai subir a bordo, escolher o seu destino e ele vai levá-lo até lá e colocá-lo no chão. Você pode decolar na vertical de seu quintal e depois passar a aerodinâmica ou voo convencional. Com veículos particulares assim, as pessoas poderiam ir de casa para o trabalho em minutos. Os carros voadores eliminariam os congestionamentos nas rodovias. Computadores de bordo estariam em contato com satélites GPS, evitando as colisões. Os carros voadores percorreriam estradas eletrônicas no céu. Nos últimos 50 anos, houve dezenas de tentativas de se produzir uma aeronave de decolagem e pouso vertical definitiva. O cálice sagrado dos projetos aeronáuticos. Só uma aeronave obteve sucesso em ação. O jato de pouso e decolagem vertical, Harrier. Versão brasileira, DPN Santos.